Conheça comigo a trilha que sai da Praia da Daniela e percorre a Mata Atlântica até a Praia do Forte. Venha conferir! Sejam bem-vindos ao Trips e Flicks para mais uma aventura pelas praias de Floripa. Agora eu vou mostrar para você uma trilha que vai da Praia da Daniela até a Praia do Forte. Vamos lá, tem muitas paisagens legais pelo caminho. Mais um lindo dia de verão em Florianópolis. Para você que está buscando novos caminhos pela ilha, venha conhecer essa trilha. Uma trilha bem demarcada. Choveu à noite, então tá um pouco mais úmida. Legal até que tem algumas placas informativas, olha lá, forte. A gente vai ter que subir esse morrão aqui. Um pouco mais para lá, a gente vai para outra prainha. Nós temos um refúgio, parece um dômen. Silêncio bom, né? Aqui uma área margeando a costa. A grande vantagem dessa trilha é que encurta o caminho entre as praias. Se fôssemos de carro, teríamos que dar uma grande volta para chegar de uma a outra. E demoraríamos quase uma hora, com certeza. Temos até construções por aqui. A sombra das árvores deixa muito agradável a caminhada e é bem tranquilo também. É que bonito, né? Trilha muito bem cuidada, tem até casas ao longo do caminho. Um passeio bem fácil e muito divertido para você que está visitando aqui a região norte, principalmente para quem chega na Daniela ou quem está na Praia do Forte.
Agora vamos descer. Isso daqui é um grande paredão de pedra. Ah, que beleza, olha só. Estamos chegando já à Praia do Forte. Vou passar para alguns terrenos primeiro aqui. Há um lagartão. Ixi, saiu correndo. Vamos pelo acesso aqui à praia. E rapidinho, né? É uma trilha curta, mas que vale a pena. Recomendo. Se você gostou, deixe o seu like, comente, se inscreva no canal. Agradeço a sua audiência. É isso aí, um grande abraço e até breve!